O nosso convidado de hoje do Jornal do Ténis é considerado por muitos o melhor jogador português de todos os tempos e eu incluo-me nesse grupo, pedindo desculpa desde já a todos os outros, mas se calhar foi por ter vivido um bocadinho muito de perto a tua vivência no ténis, porque acompanhei desde o Boa Vista, do tempo do Manny e do Luís Miguel Nascimento, até aos teus últimos dias como jogador. Portanto, se calhar, vendo os outros e vendo-te a ti, às vezes temos discussões saudáveis sobre isso. O que é que já ouviste essas conversas? O que é que... Quer dizer, foi um contexto, não é? Antes de mais, obrigado pelo convite. É um prazer ter a oportunidade de falarmos. E deste programa tenho seguido alguns episódios e acho que acrescenta imenso. Eu acho importante, ainda por cima, um formato original. E olha, boa sorte. Espero que corra com muito sucesso. Nesse contexto, não, acho que foi uma altura em que se desbravou, não é o termo. Eu lembro de entrar no top 300 e ser para aí primeira página de um jornal, não sei se era o Correio da Manhã ou outro jornal, top 300 ATP. Portanto, foi tudo, era tudo assim uma novidade e parece que a modalidade estava assim a explodir, não é? E acho que os tempos são diferentes, quer dizer. Não penso muito nisso, não me acho minimamente seja uma discussão, sinceramente. Acho que, claro, que o João teve a 28, acho eu, e levou completamente para outros patamares. Entretanto, depois o Gil também, antes disso, o Gil também tinha, e o Rui, entretanto já houve uma, não é? E agora vão seguindo, o que é saudável, na época, o pai de 12 anos ou 13, que realmente as pessoas falavam, ah, e pronto, quando é que vamos ter outro Nuno Marques? Eu sempre pensei que era uma... Não é? Tipo, ok, entrei no top 100 e agora peguem nisto e levem para outros níveis. Mas é, foi uma altura, eu acho, não é? Não é que eu dê muito a saudosismos e a pensar no passado, mas às vezes é no encontro com outros jogadores ou com outros treinadores que às vezes uma pessoa se lembra, e depois foi há tantos anos e... Ontem te mandei uma. Ontem encontrei no arquivo da RTP um torneio em Troia que tu jogaste com um holandês. Mandaste-me quando isso. Tu viste o vídeo, lembraste desse momento? Conseguiste reportar-te ao que é que aconteceu? Então não, foi em Troia. Lembro, claro, isso tem. Para algumas coisas tenho muito boa memória. Para outras acho que é com a idade de uma pessoa, não é? Aquelas coisas. Você não se lembra o que é que fez há 2 dias, mas lembra-se que fez há 35 anos. Mas. Lembro desse jogo, vinha de uma série assim completamente, não é? De 2 challengers tinha ganho, estava há 2 dias de fazer 19 anos, não é? E foi giro, partilhei lá no grupo da família do WhatsApp, então ainda dei uns comentários, nem que seja pelas roupas, não é? Aquele calção, parece uns boxers hoje em dia. Que maravilha. Mas é engraçado, é porque não tenho muitas referências, não guardei assim, tenho vídeos. Nem recortes, nem nada? Não sou muito, não havia muito disso. Nem taças, não há grande memória, menos assim acessível. É mais a memória, a tua memória e a daquelas pessoas que viram os teus jogos e que acompanharam, com certeza. Sim. Porque ainda tu tens 53? 52, é. 52, vais fazer 53, dia 8 de Abril? 9 de Abril. Pois é, 2 dias, 11. É 11, exato. E eu acho que ainda hoje há gente que continua a dizer, pá, e o Nuno Marques, porque tu ficaste... para sempre no imaginário das pessoas, particularmente sei, aqueles que isso era, te viram isso nos é cortes. Incrível, não penso nisso, né? Às vezes, não sei, não é uma falsa humildade, mas não penso nem acho que fiz uma coisa, sempre achei, quando penso na minha carreira, penso muito mais, nem gosto de pensar muito, é curioso, se calhar é um enviesamento, penso mais no que talvez podia ter sido feito do que propriamente fiz. E depois, mas por outro lado, não é? Sendo treinador e também foi uma experiência muito rica, muitas vezes já não é? Às vezes costumo dizer que os jogadores não precisam de fazer certos erros que eu fiz. Portanto, pois não penso, mas há momentos giros, claro, há momentos muito, muito engraçados, só que sinceramente não sei. Primeiro acho que não foi uma carreira claramente incrível para mim e depois nunca tive a ideia, ok, esta acabou e estes foram os anos dourados da minha vida. Não penso nisso, acho sempre vou trabalhando e vou pensando nos desafios que há não é, e nas preocupações do trabalho e nos constrangimentos, não é? E depois não penso nisso, mas as pessoas acho fantásticas, as pessoas têm boas memórias ou não é? Ou,
não sei, não tive de discutir isso com o Bernardo Feocoeite e tivemos a falar um bocadinho disso, como eu tento evitar as redes sociais, não estou muito em redes sociais, que acho que acaba por ser, só acaba por gastar mais tempo do que o que... Mas falou, tivemos a falar um bocadinho disso, desses tempos e da reação de algumas pessoas, mas que me estou um pouco fora, mas é giro, é um espetáculo quando se vê pessoas que aí gostam e adoram ténis, não é? Temos sempre algo em comum com as pessoas que adoram ténis, não é? Uma pessoa parece que já tem uma ponte grande em comum. Mas é fantástico, as pessoas têm boas memórias. Agora, mais uma vez, com respeito ao João, é tipo, não, acho que o João levou para outros patamares. Que não, não, é? Fica, que não nunca... belisca em nada. E quando eu disse que para mim és o melhor jogador de português de todos os tempos, não estou a dizer que o João não é um bom jogador, nem que fez bons resultados. Agora, competitivamente foi muito gostar melhor. De ver um jogador no corte, isso outro dia discutíamos, e alguém me disse, bem, mas isto não há nota artística. Eu, está bem, não há nota artística, mas não. Quando vemos um Marques a jogar, a servir, a vir para a rede, era chamado o Albatroz, abria os braços. Era meio maluco. Era, portanto, era. Não, a discussão é gira, porque às vezes as discussões ficam muito, não é... Não, é preciso muito saber... Claro. É como o de Federer e do Djokovic e do Nadal, não é? Eu acho que a pessoa, não é, competitividade, eu acho que o Djokovic e o Rafa estão noutros, não é? E os números dizem, mas acho que nunca vai haver alguém tão perfeito a jogar. Como o Federer, claro. E também as pessoas gostam disso, não é? Há um lado de ser excitante, sim, de sim, ver, sim. Não estou a dizer que eu era, mas estou a dizer que o Federer claramente é perfeito e é uma referência em muitos aspectos. Não será, não é? Quando falamos de competir, é o mesmo que jogar, gostar de jogar ténis por jogar, não é? Eu adoro ténis, mas também adoro bater na bola, adoro, não é? Há pessoas que correm ultramaratonas e adoravas e, é? Terminar os pontos, se calhar adoro, rápido, mas não eras... Mas hoje divirto-me só para a atividade física, não é? Mas seria um treino, não é? Às vezes penso, ok, se eu agora quisesse ser um bom veterano, treinava de uma maneira muito diferente, que é para ganhar, não é? Mas não estou a ver jogar cá atrás. Não estou a ver já cá atrás a fazer nunca, balão. Já não tenho, não é uma luz, não tenho. Era serviço rede na mesma, não era? Era para encurtar os pontos e para sofrer menos. Mas é diferente quando uma pessoa fala de, não é, de competir, jogar para ganhar, não é? E gostar de jogar, ou não é? Há muita gente que nem gosta muito de competir, mas adora bater na bola. Sim. E não é? aquela atividade mais virada para o físico, que eu adoro também. Competir. Eu acho que essa é um bocadinho essa discussão. O João, por exemplo, é um excelente competidor, não é? E resiliente. Portanto, são coisas diferentes às vezes que se fala, não é? Mas quando se tem tudo, não é? Como o Federer é mais, ok, super, tem muito sucesso, é muito claro. Eficaz em termos de resultados e de títulos e ganhou tudo que havia para ganhar e está na discussão e legítima de ser o melhor jogador de todos os tempos, mesmo em termos de resultados, é ótimo quando se consegue jogar bonito e ganhar também. Foste, disseste agora que às vezes olhas para trás e gostas de pensar no que não fizeste, ou que podias gosto, ter feito. Mas penso, às vezes pensas no que podias ter feito. Foste 86 do mundo em 95. Sim. O que é que podias ter? Porque toda a gente diz, o Nuno Marques, ainda outro dia, em conversa com alguém no ténis, dizia-se, com o ténis do Nuno Marques chegava não sei onde. Pois, sei lá. O que é que achas que faltou para chegares ao top 20, top 30, top 10? O que é que faltou? Porque é, ténis tinhas. É diferente, top 50. Tu aos 12 anos foste vice-campeão da Europa, perdeste com o Cherkasov. Eras um dos melhores. Há jogadores bons, não é? Não sei responder. Não sei bem responder, que também não penso assim, não dou. Eu costumava dizer aos jogadores e assim a colegas, quase num tom de brincadeira, tipo, se eu tivesse um excelente treinador, não bastava bom, em certa altura acho que tinha feito uma diferença grande. Esta é a minha opinião, pode ter o valor que tem. Mas sinto isso, não é? Aquilo, na altura, por exemplo, hoje há muito bons treinadores em Portugal e com experiência, mas na altura estava tudo a descobrir, não é? Não havia. Os treinadores também estavam a aprender no processo e a aprender connosco e havia bons treinadores, mas era tudo novo, não é? E eu senti isso, que era como um feitio, como era, que também era trabalhador, apesar de não ter assim muito essa fama, não sei porquê, quando era novo, mas era. Sempre disseram isso bem claro, não é? Mas era mais uma experiência, era alguém que tivesse e percebesse bem, porque não era propriamente fácil. Mas acho que quando me convencia um bocadinho quando fazia sentido, não é? Quando
quando as coisas me faziam sentido. Eu acho que podia ter seguido assim um treinador que já tivesse essa experiência. Eu acho que poderia ser, quando eu penso assim para trás, podia ter feito, porque havia muita coisa nova que eu também não sabia, não é? Não sabia bem gerir. E portanto perdeu-se tempo, não é? Às vezes penso, é por isso que eu não gosto de pensar, é tipo os erros e o tempo que andei, não é? Em coisas, os momentos altos e os momentos baixos demoraram um bocado mais, quando eu sabia perder tempo, era super responsável, sempre fui, não é? Depois ter sido um pai muito jovem e que já és avô. E ter essa responsabilidade, sou avô, exatamente. O Nuninho, na altura, era. Quando andava a viajar, não andava a viajar contigo, ganhas os Açores, eu estou na bancada, estavas tu lá, o Nuninho, o Vasco Gonçalves também foi, e tu ganhas o torneio a Luís Herrera na final. Foi, é, o puto Nuno teve sempre, foi uma fase também gira da carreira, que ele depois, a mãe dele na altura começou a ter pânico de voar, então andava a correr os torneios todos pela Europa, são experiências incríveis, não seria o melhor para um jogador. Uma vez saí do Porto, para às sexta-feira ao fim da tarde, e ia jogar em Budapeste. Joguei para aí segunda ou terça, e cheguei domingo à noite, são 3.200 km. Por outro lado, eram umas aventuras incríveis. Não havia internet. Era muito mais difícil, não era? Portanto, o miúdo ia atrás, ia a cantar, ia ouvir, sei lá, cantava 30 vezes a mesma música. Agora que ele, que ele é pai, recentemente, e parabéns pela entrada no Clube dos Avós. É, quando... Às vezes falas com o Nuninho e lembram-se desses tempos, de que ele andar contigo nos torneios, ele tem assim flashes daquilo que... Ele não se lembra bem, né? Porque às vezes perguntava, já estive neste país, olha já e tal, países assim, alguns assim mais exóticos que outros, né? Portanto ele perguntava e não se lembrava, né? Nós estivemos em Nova York, fui jogar o Wimbledon e fui pelo Eurotúnel, aquele... fui a toda a Europa. Corri a Europa toda, aliás, até uma eliminatória de Taça 10 fui a Trnava, a Eslováquia, fui lá, tipo, andava a jogar para a Europa, ou a Alemanha, ou não sei onde. Ele não tem, ele tem mais de agir, eu uso como exemplo para os mais novos, não é? Porque também tenho o Miguel 14, o Francisco vai fazer 10. E o João? Dado o exemplo de dizer, olha, o vosso irmão, porque eles às vezes hoje em dia, não é, os miúdos têm, tipo... Pelo menos os meus maiores são mais. Estão sempre à espera que os pais um bocado os estimulem ou que lidam mal com, às vezes, com não serem estimulados ou aborrecimento. E eu dou como exemplo: olha, o vosso irmão, já contei a história. Às vezes perguntam a mim, já contei, ele disse, ah, pá, isso que outra vez. E disse, pois, deixa-me contar outra mais vez. Mais uma. Que ele ia no carro e, olha, não havia internet, então ia basicamente a cantar, a falar, ia-se a pôr as músicas do miúdo. E são tempos incríveis, por acaso tenho excelentes memórias disso. Falaste aí numa situação que é dos treinadores da importância, e se calhar se tivesse tido um treinador com mais experiência, ou pelo menos com a experiência necessária para tu dares o salto, quem foi o treinador que mais te marcou na tua vida? Não sei, tive uns treinadores... O teu primeiro foi o meu, Francisco Coelho. É, claro, tenho excelentes memórias. O primeiro é pena, porque às vezes eu falo isso também no trabalho, às vezes eu acho que os treinadores da formação são muito subestimados e nunca se fala, não sabemos quem foi o treinador, eu não sei, Federer, mas foi incrivelmente importante na base. Fundamental, não é? Claro que os outros também são, o Lubitsch, certeza que também dizem que é um excelente treinador e há excelentes treinadores em alto rendimento. Mas é curioso que, não é, ninguém... Não falam muito, é estranho, porque eu acho que são treinadores incríveis e às vezes são os mais importantes. Sim. Que são aqueles que é o primeiro contacto e aqueles que às vezes uma pessoa apanha... E os estímulos, claro. Há pessoas que adoram a modalidade, não será só pelo treinador, mas pode ajudar bastante. Muito. E dá-me pena que às vezes deve haver treinadores excelentes que preferem, ainda bem para eles, eu também acho ótimo, não serem propriamente super famosos, mas eu acho que são incrivelmente importantes. No percurso, e, não é? Sim, é claro. E o Francisco Coelho, sim, claro, tenho excelentes memórias. Tenho de outros, não é? Tive com o Manny, tive Luís Sousa no Boa Vista. E acho que não é assim que me tivesse marcado, boas memórias, e acho que e aprecio, não é? Ter tido essa experiência com os treinadores, mas não é assim ninguém que me marcasse especialmente. Foste um tenista desde muito cedo, representou Portugal. Ainda te lembras da primeira vez que representaste Portugal? Foi aí num Campeonato da Europa sub-12, talvez? Foi para aí, eu lembro-me de jogar Orange Ball quando tinha 11, depois fiz para quartos de final, depois fui entrevistado quando cheguei ao aeroporto e aquilo era. Fechou contigo aquilo, foi assim, com que 11, é isto? Depois vice-campeão da Europa de 12,
era tudo novo, não é? Hoje em dia já está tudo muito mais, felizmente, não é? Já os resultados, uma pessoa habitua-se, pois, a ter miúdos a jogarem muito bem. Ainda estava a ver hoje no teu, não é? No miúdo que tu entrevistaste, Salvador Monteiro, já ganhou um torneio super importante. Já. Super categoria na Suécia. 14, não é? E tivemos muito bons juniors e... Mas os tempos são muito diferentes, não é? Os tempos são muito diferentes. São muito diferentes, mas sim, Portugal deve ter sido bem no Campeonato Europa de 11, também com o Conte na 11, em 81, também já fui jogar o Campeonato. Foi nesse ano que ganhas o torneio Monte Carlo, que foi uma... toda a gente ficou quem é este miúdo, Nuno Marquês, Nuno Marquês. Era juniors, o torneio também não era próprio, sim, não era uma... acho eu, não era uma referência desde o torneio. Mas fez algum buzz, as pessoas disseram que é este, Nuno, Europa, este é? Nuno Marques... Pois, foi na mesma altura do torneio e ganhei. Deve ter sido na mesma altura, é? E foi... eram tempos diferentes, não lembro de ver. Foste o de carro? O... Fomos... Acho que foste de carro com o Eduardo Coelho ou com o Dr. Cordeiro dos Santos, não sei. Cordeiro dos Santos, claro, foi, que era incrível, sim. Era. E fomos a Monte Carlo para aí 2 anos, através do Dr. Cordeiro. E era uma experiência muito gira, era. Íamos numa... acho que foi até numa daquelas carrinhas enormes da Lumen, e uma comitiva enorme no Porto, tempos inesquecíveis. Isso às vezes fica mais do que propriamente os resultados. Mas daí diz, depois que uma pessoa é velho, pelo menos no meu caso, é assim às vezes, esses momentos. Eu lembro do Becker, uma vez, no Becker, eu conhecia mal o Becker, muito mal, mas uma vez tivemos uma conversa e estávamos a falar de Blois, porque Campeonato da Europa foi em Blois não sei quantos anos, aquilo não se percebia no meio do nada. E foi lá que tu foste vice-campeão. E eu lembro do Becker, quem é o pai Pars, com 16, né? ele é pai 10 anos e meio mais velho. E eu lembro de o ver, então estávamos a falar disso e ele a dizer bons tempos e tipo, ei, que bons tempos de Blois, que era mais uma vez no meio do nada e alguém que ganhou o que é que fica a agir, não é? Às vezes é... pronto, há aquela carreira profissional que é incrível, mas depois os jogadores lembram-se assim de... pormenores, é o que os marca, não é? É, quando se são miúdos e ambientes. Convívio, ambiente, viagens. É muito giro. Faz a tua estreia com 16 anos na Áustria, na Taça Davis, como sénior. Foi. Portanto, ainda é um recorde ainda hoje. Ainda te recordas desse momento? Foi um jogo giro, foi para aí 6-0, 6-1, 6-2. Dois escardinos? Foi um jogo engraçado, não foi assim uma matança. Lembro disso, foi um jogo assim com bastantes trocas de bolas. Foi. 16 anos na Áustria. 16 anos. Pedro também. Pedro ter-se magoado num ginásio da Áustria, do hotel, que era bem salvo, no meio das montanhas, era incrível, aquilo era lindo. E acho que também foi um bocadinho por isso, é possível que eu tenha jogado, não me lembro, mas foi 86, sim. 16. Sim. Tu jogaste 17 anos a Taça Davis, de 86 foi. A 2002, portanto tiveste ali muitos anos. Tivemos uma eliminatória, algumas, mas uma que foi aquela memorável. Na Jugoslávia, em Belgrado, em que há um momento que para mim é hilariante, aí, que é tu ganhas um ponto falar. E fazes o... Não ia falar desse, ia falar de outro, do moonwalk do Michael Jackson, que és torcendo um pé. Eu lembro de Emanuel, não, fiquei com uma câimbra. E nós estávamos... Esse jogo com o Zimoni, isto foi para aí 28, foi incrível, não foi, não? Incrível, foi... A Taça Davis tem eliminatórias inacreditáveis. Essa eliminatória foi inacreditável. Tantos momentos, foi... Os pares, eu lembro dos pares que eles também ganham. O Vilada para o Hospital, que vai... Lá, quase a primeira ataque. Depois... Foi incrível, foi. Depois o Zimoni, depois o João a ganhar o jogo decisivo, também o Zimoni para aí no quinto. É verdade. A eliminatórias. A perder no quinto, coisas. Mas já com... Bem, foi uma loucura pensar, já fomos... Depois ganhamos, depois no final houve aquela comemoração, foi espetacular. Belgrado foi incrível, foi. Havia algumas. Não, eu lembro contra a África do Sul também. Também, é com o Enio Ferreira, na Maia. Quando corre bem, a Taça de Desenho é sempre incrível. Quando corre mal, é para o contrário, mas é porque eu me trauma aquilo. Foi isso que depois também te fez, com a experiência que tiveste de Taça Davis, aceitar o convite da Federação para seres capitão? Foi um bocadinho também baseado na tua experiência? É possível. Era uma coisa que eu, tipo, claro que sim, tipo, Taça Davis, que vai ser um espetáculo. E foi, eu gostei imenso. Mas sim, porque, não é, a competição é incrivelmente importante, né, e marcante na carreira de um jogador.
Eu acho que quase todos os jogadores, não é? Pelo Claro. que ouvimos testemunhos, só posso falar por mim. E portanto, claro, quando me convidaram, eu disse, claro que sim, tipo, pensei muito, claro, deve ser um espetáculo. E foi. E depois tiveste como o teu adjunto, digamos assim, o teu grande amigo Emanuel, o Nené. Claro, claro, era, exato. E isso foi logo no início. É importante ter essa parte, ter alguém da tua confiança não ali. Foi, claro, claro que sim. É sempre melhor ter gente com confiança, inteligente, experiente, não é? Isso em todos os. É um privilégio, não é? Em qualquer trabalho que se tenha. E com o Emanuel, claro, era tipo. Com toda a experiência que tivemos na Davis, com todas as, né, muitas das melhores memórias que tenho da Davis, foi também com o Emanuel, dos pares, e o Emanuel era um parceiro fantástico. Vocês riam-se muito. Vocês tinham um sentido de humor, os dois. Palhaços. Havia momentos que eram impossíveis. Bastavam olhar e desmanchavam-se. Havia coisas, ainda às vezes tenho esse lado um bocado apalhaçado até com os meus filhos. Nós tínhamos assim mais o mesmo sentido, o que fazia às vezes as pessoas olharem para nós, tipo, eles são atrasados mentais, mas nós... Não davam nem aí. Não, mas ajudou, claro, claro que sim, ajudou, conhecemos melhor, é sempre para alguém, eu gosto de trabalhar assim, que é, lá muitas... Havia algumas decisões importantes que era óbvio que havia sempre e tinha em conta, claro, a experiência do Emanuel e a perspectiva dele, claro que sim, portanto foi uma mais-valia. Falar aqui noutro momento da tua vida que foi certamente marcante, que foi quando foste representar Portugal em Sydney, nos Jogos Olímpicos. Como é que foi essa? Pois, tivemos um jogo, não é? Perdemos com as Bahamas e o pessoal dizia, pô, não é? Aqueles, toda a gente que, aquela... Não é? Jogavam para caramba! Claro, Bahamas, quem é que perde com as Bahamas? Sim, sim, basta ver a dupla. Só que as Bahamas ganham aos Estados Unidos a seguir, já é um país relevante, já. Ganham aos Estados Unidos. Mas entre esses dias parece que nós fomos expostos a alguma... Aqueles críticos e todos os especialistas de desporto aqui em Portugal que diziam que de sofá. Estava-se o Estado gastava milhões, não gastou certamente no ténis ou em nós. Portanto, ficou esse um bocadinho a sabor amargo de dizer, ok, perdemos um par de super... tivemos um resultado que podíamos ter ganho, sim, eu e o Bernardo, não é? Que foi também, eu e o Bernardo, foi o Zé connosco, também foi uma experiência. Ficou esse lado assim amargo do resultado, não é? Mas a experiência é brutal. Jogos Olímpicos é inacreditável. É incrível, é assim uma dimensão que não tem nada a ver com, não é? Tem a ver com o England, que é este dos grandes slams, não é? Aquela cerimónia de abertura deve ter sido um momento... Cerimónia e o ambiente, a aldeia olímpica, eu lembro de nós termos visto, fomos ver natação, aquele do Ian Thorpe, que perdeu com o Ugandband, que era uma prova de, não me lembro qual. E o ambiente deve ser... No dia seguinte está o holandês Ugandband lá, que também na aldeia olímpica, com o pequeno almoço, os jogadores todos de pé, da Holanda. Portanto, tem assim, e vês o recordista de 100 metros ali também. Tomar um pequeno almoço, é incrível, sim, é sim. Como uma mini cidadezinha em que é só atletas. De alta competição. É. E incrível. É uma dimensão, é inesquecível os Jogos Olímpicos. Quando chegas à parte. Qual foi o grande slam que mais gostaste de jogar? A Austrália, talvez. Depois Nova Iorque, adorava Nova Iorque, adorava a experiência de torneio, mas também de estar em Manhattan e a cidade adora Nova Iorque. Mas eram esses dois. Esses dois, os outros. A Austrália adorava. Quando é que sentes a. Chamada, se podemos dizer assim, para continuar na tua vida, deixares o corte como jogador e seguires como treinador? É mais fácil, não é? Nós acabamos a carreira como jogadores de competição, acaba por ser aquilo em que temos mais experiência, não é? E depois é também uma questão de... Acaba por ser a opção natural, mas depois também tornou-se desde cedo aquela opção que eu adorava. Não é? Portanto, não fui um treinador que tive que ser treinador que não tem mais nada. Foi porque querias mesmo, adoro, sentiste. Adoro ser treinador. Adoro ser treinador. Eu acho que também já no fim da carreira já acho que era uma coisa que eu ia gostar, não é? Sempre gostei de expor e tentar perceber um bocadinho melhor o jogo. E portanto foi a opção certa. Como é que foi a primeira experiência como treinador?
comecei o quê? Comecei no CTP, trabalhei também com o João Maia no Centro Nacional da Maia, não era? No CTP, que fui convidado pelo Alexandre Saraiva, que é uma pessoa que eu gosto muito, tenho que sentar lá um bocadinho. E depois comecei com um grupinho de CTP e na Maia, portanto tinha esses dois trabalhos. E foi a partir daí, fiquei no CTP não sei quantos anos, pai, 12 anos. Maia depois acabou, sendo acabaram com a Maia e fiquei, foi no CTP, muitos anos. Falando com uma das melhores jogadoras portuguesas de sempre, a Maria João Collor, que tem uma admiração por ti, quase como uma filha, ela tem uma... Ela dizia-me que que aprendeu muito contigo e que ainda aprende, mas que tu eras muitíssimo exigente. Pois, sim. É a tua imagem, é tipo... cobras muito a quem... A quem quer realmente chegar lá, ou seja... Não é cobrar, com a Maria João, era, sei lá, foi um trabalho, eu também tenho muito carinho pela Maria João. O Rafa, nós tivemos o Rafa lá na academia, há um ano, na academia do Coito. Ele estava a dizer que foi qualquer jogo que faça, ele não concebe qualquer jogo que faça não fazer com o máximo de intensidade ou atenção, ou foco. Que queiramos chamar, não é? Portanto, dizem que ele joga qualquer coisa, futebol, o que é que seja, e ele diz que só se diverte se fizer isso ao máximo. Exato. Até os treinos. Eu acredito muito nisso. Eu acredito que só tiveres a jogar ténis, levas a sério, parece um. Não é? A noção de divertimento às vezes é uma coisa que difere muito de pessoa para pessoa. Uhum. Eu acho que o jogo é. Eu acho que sim, eu acho que não se pode ser não exigente. Agora, a maneira, a linguagem, não é? Há muitas coisas que eu também fui aprendendo, hoje faria diferente. Agora, ser exigente eu acho que é uma qualidade muito grande, não é? Respeitar sempre os jogadores, claro, mas não vejo todos os grandes treinadores, não é? Que eu mais admiro. Tem que ser exigente. É competição, não é? Claro. É mesmo que queres-te preparar e para um torneio ou para uma carreira super competitiva e difícil e, portanto, eu acho que também é uma maneira de uma pessoa desfrutar. É quando, eu digo aos miúdos isso, eu digo lá no Coito, que é, não é, se pensarmos quando nos divertimos ou jogar futebol, ou até digo, até Playstation, não sou um jogador de Playstation, não é certamente quando estamos a meio gás ou assim, não é? É dar o litro, não é? É quando estamos mesmo, não é? Mesmo engaged, não é? Mesmo a full. Por isso, acho que sim. E depois com a Maria João, claro, metia-o, não é? Era tipo, às vezes como treinador sentes que estás ali, não é? A ganhar em diferentes guerras para ajudar um atleta, é com o atleta, às vezes é com os pais do atleta, que no caso da Maria João tem os pais fantásticos, o pai é incrível. E compras guerras com toda a gente, no fundo só queres ajudar o, não é? Mas é tipo, ok, sou experiente, devo ter alguma experiência, então parece-me para chegar a estes objetivos que se definiram, é preciso isto, de claro. Postura, de intensidade, opções, de calendário. Foi isso que levaram em linha de conta para, quando te convidaram para a Academia do Rafa Nadal, em Maiorca? Sim, não sei. Não sei, acho que sim. Eu conhecia, tinha o Carlos Costa, o Joel, tinha conhecidos. Acho que sim, depois foi o trabalho, não é? Isso é. Depois é o trabalho que tu fazes quando chegas lá, não é? Isso vale o que vale. Os currículos ou isto. Mas sim, eu acho que é, não é? Tu percebes o caráter é importante, não é? Eu se contratar também treinadores, às vezes não é tanto o que eles fizeram ou a experiência. Eu digo isto porque eu conheço o Tony Nadal e sei como é que ele é. É. E portanto vejo Tony. Tu ali ao lado do Tony, vês o Tony, e o Tony é um gajo muito. Eu gosto muito do Tony, eu adorava falar com o Tony. Era capaz de estar horas a ouvir o Tony. Porque não li as biografias a biografia do Rafa, mas tinha ali a biografia assim, do Tony disponível. Ele adora falar e adora vir. A primeira vez que o conheci. A primeira vez que com ele pai por uma semana ou 10 dias, ele disse, olha, não te conheço bem, que ele também é direito, mas eu gosto de treinadores que sejam boas pessoas, não é? Que sejam boas pessoas e que não sejam estrelas, não gosto de treinadores estrelas.
portanto eu percebi também, ok, eu acho que é boa pessoa. Minha mãe está sempre a dizer isso. E também sou um treinador, felizmente, adoro o trabalho em si, não adoro tanto a parte de, ou não adoro, não ligo tanto àquela, é bom ser reconhecido, é bom que pessoas que nós respeitamos digam, ok, este gajo é bom profissional. Claro que sim, mas não... Não vives em função disso? Não, é muito mais, adoro o trabalho em si, ver e ajudar os jogadores e ver a melhoria e pensar até onde é que eles podem ir e ver o que é prioritário. Portanto, senti, ok, também já sentia, porque eu, quando fui para o Kuwait foi a mesma coisa, era, bem, gosto de trabalhar, gosto de desafios, não preciso treinar um craque de maneira nenhuma, não, gosto, opa, o que quero que qualquer jogador que treino ver até onde é que pode ir, o que é que podes melhorar, sabes, e adoro essa parte de treinador. Desafio, não é? Portanto, sei que é muito difícil estar num trabalho que realmente não gostasse, no que envolve ténis, ou miúdos, ou competição, ou aprender a jogar, não gosto só de competição, mas... Portanto, foi isso, e depois eles, sim, uma coisa que eu acho que eles apreciaram foi... Talvez a minha maior qualidade é... E é sorte, é que realmente quem eu treino nunca penso a ser melhor ou pior, ou se... Sabes, é tipo na tua cabeça ser alguém diferente, é tipo alguém que quer melhorar. Com adultos a mesma coisa, um adulto que adora jogar e quer aprender, é tipo um privilégio para um treinador, para mim é. Portanto, tens no corte a oportunidade de ensinares o jogo a alguém que gosta do jogo e quer aprender, não é? E tu sintas que ajudas um bocadinho, é o que eu adoro como treinador. Em 2018 ou em 2019, convidam-te para coordenar a academia onde estás agora, no Kuwait. Como é que foi esta mudança da Europa? Tu viajaste pelo mundo todo, mas definitivamente a ir para um país como o Kuwait, que não tem assim grande... Não. Tem um espaço fantástico, pelo menos em termos de infraestruturas, parece ser fora de série, mas como é que foi? Tiveste que maturar? Foi dentro da academia, não é? Não, eu... abri uma academia no Kuwait, não é? E isto foi em 2019, o processo foi rápido, não é? Estava para em abril, maio, quando começou a falar, em novembro já lá estava. E era um projeto giro, não é? Sou diretor de ténis, sou de coach, não é? Portanto, sim, sou responsável de tudo que é ténis lá na academia. E era um projeto giro. Para além disso, nestes países também costuma, a parte económica também foi importante na minha decisão. Obviamente, para mim é. Mas depois sabia que era, o projeto era muito interessante, porque era muito mais desafiante. O Kuwait, não é? Não tem. Só se pensa no Médio Oriente, não é? No Qatar, no Kuwait, nos Emiratos, não é? Não há nenhum jogador que deixe de ser jogador por falta de dinheiro, não é? Enquanto às vezes, e isto é uma conversa que eu também tenho lá, até para os jogadores terem noção um bocado da realidade. Não há um jogador que diz que é incrível, não é? Porque a maior parte, sei lá, hoje deve haver jogadores que deixam de poder apostar no ténis por falta de dinheiro. Não é? Que é um constrangimento brutal. E dá pena. E dá pena, não é? Sabe-se lá quantos jogadores é que deixaram de ter a oportunidade por falta de dinheiro. E lá não há. Lá não há, porque há dinheiro. Portanto, porque é que ao mesmo tempo não há jogadores lá, não é? No Kuwait, um treinador treina comigo, não é? Trabalha comigo. Gosto muito, que foi um dos melhores jogadores, 400, formou-se em USC no college, foi um jogador muito bom no college, mas 400 e tal ATP, com estas, não é, com condições, porque é que não há? Então, pronto, e percebes, há uma cultura, há todos uns, esse treinador dizia, pois, os treinadores costumam vir para aqui, e dizem, pois, vocês têm tudo e tal, e falta-vos a vontade a ser de ser jogadores, e todos os treinadores que vão para lá dizem a mesma coisa, e também estão um bocado cansados disso, e é verdade, não é? Era como na academia, não é? Eu pensava no Nadal, não é? Um pai mandava para lá o miúdo, e pagava um balúrdio, não é? Era um balúrdio por ano. Ter um jogador que diga, olha, se vocês com essa educação, ou têm tudo, eu não vou, pronto, ele não vai lá nenhum porque tem tudo, é mimado, é para isso, não precisavam pagar esse preço, não? Pagavam 50 euros e alguém tinha isso. Portanto, vocês ajudam-me nisto, não é? Onde é que vocês entram nisto? É verdade que há aqui um contexto que torna mais difícil ter resultados. E lá é a mesma coisa, portanto, é outro desafio. Eu acho que para lá os treinadores precisam
precisamos de treinadores muito bons, porque a ideia não é ter treinadores que digam isso. E se desculpem, é ok, que vamos à luta, não é? E às vezes vai-se à luta com muita coisa. E às vezes é desnecessário dizer, pô, porque é que há tantos obstáculos quando uma pessoa só quer ter jogadores e que os jogadores dignifiquem o... Não é? Eu valorizo isso, tenham que dignifiquem o Kuwait e a Federação e... Porque é que há tantos obstáculos para esses desnecessários? É o quê? Veste neste projeto, tem sido, a adaptação tem sido fácil? Conseguiste a tua vida lá? Nós como é que é em relação à vida europeia? O que é que perdes? Diferente. O verão é um absurdo, mas aquilo temos tudo ar-condicionado, não é? Os cortes. Era impossível. Temos uns cobertos incríveis, lindos. E. Quantos cortes é que são? Aquilo, 20 e tal, 22? São para aí 17. Ah, pronto, ok. 17. Fora, agora perdemos. Não, agora perdemos cortes. 9 fora e 6, não, são 15. Perdemos um de pádel, que o pádel lá também está gigante, perdemos um corte de ténis por pádel. Temos 6 cobertos e são... As cobertos são incríveis, é a linda academia. A adaptação... Não, eu tive... Sim, o verão é incrível, não é? O verão é tipo temperaturas normalmente a rondar os 47, 48, as mínimas não te baixam dos 30, que é chocante. É, as mínimas aqui é 32, estás, acordas é... às 3 da manhã, ou às 4, ou às 5, eu levanto-me cedo, e estão 32 graus, que é a altura mais fresca do dia, e são 3 meses assim. E depois nós em novembro, em outubro, tivemos uns ITEFs, estavam 43 graus. É, novembro ainda, tipo, quando é que vem o inverno? Agora é uma temperatura boa, mas fazemos tudo dentro, aquilo está preparado para fazer dentro. A cultura é muito diferente, portanto, aquilo não é para todos... Tu adaptaste bem? Eu adapto-me bem, é só um bocado... Alimentação e... É, adoro a comida de lá, que eles têm, não é? É um dos povos com maiores níveis de obesidade lá, porque tudo o que é cadeias americanas de comida... Estão lá todos. E é muito acessível, tem uns... Não é Uber, mas é tipo Talabat, ou é lá uma marca, e é tão fácil comer e comer menos saudável, mas também é fácil comer saudável. Mas, por exemplo, no tempo livre que tu tens, como é que tu passas o tempo? Tens os teus filhos, 4 filhos, estás sempre em chamadas com eles? Finalmente comprei um carro, comprei um skate elétrico e ia trabalhar no meu skate, que era um one wheel. A sério? Ias trabalhar de skate? De marcas no corpo, por causa do meu one wheel, que é incrível. Quando me surfava cá, e na Maiorca tinha o paddleboard, comprei um one wheel, que é incrível. Só que... E andava, tem 7 mil e tal quilómetros naquilo. 7 mil quilómetros? Animei. Ias e vinhas para a academia de ia skate? Ia só, depois à noite vinha de táxi. É. Agora comprei um carro, tenho lá um filho, não é? O Miguel está lá, está desde fim de agosto. Então comprei carro lá, tive que tirar uma carta, não me perguntes porquê, uma carta para guiar lá. As suas e depois podes fazer o carro para cá ou não? O carro não convém, que é assim um motor a gasolina bastante puxado, tanto aqui a gasolina lá é muito barata, não é? A gasolina é ridícula, é quase 30 cêntimos por litro. Portanto, vês carros, pois não há uma consciência de ambiente muito grande lá, infelizmente. É tudo com carrões e... Mas é, não há grande vida, se não há álcool, não há... Ou há, mas quer dizer, supostamente não há, mas acho que deve haver. Mas não é legal, não é como faça muita falta. E depois não há uma vida social tão grande, portanto não é para todos no sentido aos miúdos, não é? Treinadores de 20 e tal anos, 30, que estejam habituados, não é? Aqui é um ambiente de, por exemplo, ou como em Espanha, que há muito, não é? Sais à noite ou vais jantar, tá? Sim, sim. Ali sofrem porque não há. Eu não sou um bocado visto, não é? De... Pá, tens é que ter boa conexão de internet para poder ver os teus filhos e falar. Agora tens lá o Miguel, portanto. Tenho. E depois, como passo muito tempo a trabalhar, gosto de trabalhar, vou ser à academia também, é um espaço incrível. Portanto, vou muito cedo, voltar, não quer dizer que esteja 12 ou 13 horas a trabalhar sempre, mas é o que eu faço. E depois, o dia livre também, ou ia andava para lá de explorar no meu One Wheel. Ou ficava por casa, que também me sabia bem. Agora com o Miguel é que fomos ao Dubai uma vez e estou até... Ele está a gostar também? Mas há pouca coisa por fazer, não é? Lá, parece. Estava a tentar fazer um curso de kitesurf, aprender outras coisas. Mas ele está a gostar, está num colégio americano, está lá há 4 meses.
Um ano de experiência. Já tem amigos, já, agora, já tem... Agora sim, libaneses e sírios, que é uma experiência fantástica, uhum. Por outro lado. Sim. Rever, depois já a caminho... Ainda vais ter o Francisco e os outros a dizer, também queremos ir. É, o Francisco, não sei quanto tempo é que fica, mas se calhar também é uma, quem sabe, uma possibilidade. Ele também ir lá um ano. É. Quando é que te vês, como é que te vês daqui a uns anos? Vês-te lá durante mais quanto tempo? Ou gostavas, tens algum projeto de vir para Portugal e está ligado a alguma coisa ao ténis, mas noutras funções? Não, neste momento não estou a ver quando é que... Eu já estou há 3 anos. Portanto, quando fui até pensei, ok, 2, 3 anos. Mas não sei quando é que... Não é que eu... Sentes-te bem neste momento lá? Não penso em voltar neste momento, mas pode ser uma coisa rápida. Não tenho nenhum projeto aqui, não tenho nada assim que me gere muito entusiasmo, para dizer, para ser 100% honesto. Também não estou muito por dentro. Gosto de vir cá e eu vim em agosto com 3 jogadores e andei pelos ITFs e foi giro, não é? Vi treinadores tipo o André em Leiria. E vi o nível e vi, portanto, há claramente um nível, não tem nada a ver com o Kuwait, o nível aqui é muito superior. Como é que vês o ténis português de fora? Tu que foste um dos maiores intervenientes desta modalidade cá, como é que vês agora o ténis por fora? Vejo que há sempre jogadores, não é? Vejo que há... Sigo o site da Federação muitas vezes para seguir o que é que os miúdos, os grandolas andam a fazer. Portanto, sim, mantenho um bocado esse contacto dos rankings, não é? Tive na Davis. O que é que te parece o Nuno, Borges? O que é que te parece? Ah, eu vi pouco. Parece-me que é... Parece-me muito bom competidor. Parece-me que pode ir bastante longe. A ideia que eu tenho. Parece-me muito bom miúdo, que é uma coisa super importante para mim. Eu adoro ver... Não é? Para mim é super importante. Já estou como o Tony, mas eu sim, depois quando deixas ser jogador, tens de ser pessoa, e se fores boa pessoa, melhor. Exatamente, não. É enche. E mesmo o Rafa também me parece-me que é muito assim, é tipo um jogador que seja super arrogante ou... Não tem grandes muito, é, não me diz muito por muito sim. Bem que jogo, não tenho já essa coisa de que fui muito de idolatrar, ou... Acho que a componente humana é incrível, portanto adoro ver pá, pessoas que têm sucesso e que mantêm-se sim, mesma, normais. Adoro ver essas pessoas terem sucesso e o miúdo parece-me que é, pelo que vejo, pelo que conheço, tem essa ideia. Não? Depois parece-me que é super competitivo, está a fazer um trajeto muito giro, faz um trabalho muito giro na MAI, o MAI tem, não é? E eu lembro de ver o miúdo a jogar, porque quando era treinadora cá, e nos anos CTP, portanto lembro de ver até o Francisco Cabral jogar contra ele e fazer grandes jogos, e era assim, é um miúdo. Depois tinha uma característica gira, porque tinha um miúdo, quando era miúdo, tinha assim uma linguagem corporal assim, não das mais. É giro, porque há treinadores que acham que não é, que a linguagem corporal é super importante, dão mais importância do que tem. E não era aquele que entre os pontos, às vezes parecia que estava super assim, mas depois quando começava ao ponto e era um guerreiro. Sim. E achava piada isso, não é? Porque às vezes vai contra algumas ideias que se têm. E portanto acho, e fico, é, o miúdo acho que vai muito longe, espero que sim, espero que ele, porque ser muito bom competidor e ser corajoso, e isso é o maior talento que se tem, não é? Às vezes as pessoas olham para outras coisas, mas isso é o maior, eu espero que ele rebente para o top 50 e parece-me que estou um bocado de fora, mas é, e o que eles fizeram nos pares, o Cabral, não é? Achei o máximo no Estoril Open, primeiro torneio, ganham, nós andamos para lá, arrastamos não sei quantos anos, nunca chegamos... Sim, mas foste top 50 de paz, finais, tu, 50 e tal, fui, fiz quarto, mas é giro, não é? Os miúdos vão jogar o Estoril Open no primeiro torneio a sério, ganham aquilo, e portanto é... Fizeste quarto final da Austrália, em 96. Fiz Monster, mas nunca ganhamos o Estoril Open, os miúdos na primeira oportunidade, pum, limpam aquilo. É giro, é do Nuno e depois deve haver outros jogadores, não é? Sim, ainda está o Gastão, ainda está em ação, o Pedro Sousa, claro. O João, o próprio João. Podem fazer muita coisa não é? Sim. É aquela ideia, são tempos diferentes. Eu quando acabei com 31, já está também completamente, já chegou, acredito. Mas é, acho, hoje em dia prolonga-se muito, o João ainda deve ter uns, espero que sim, também. Tenho imensa admiração pelo João e pelo Frederico.
mas os meus já está a saber. Lá está, somos. Por acaso foi uma das partes que gostei mais. Frederico Silva também é fantástico. E mais um escardinho. Resultados agora. Damos. É um espetáculo, é uma pessoa incrível. Eu gosto muito de Pedro, também acho que também tenho bastante admiração por eles, pelo trabalho que eles fizeram. Portanto, gostava de ver que eles. É o maior sucesso, espero que tenham. Que a sorte também é importante, é muito, às vezes uma pessoa não está bem consciente do papel da sorte, portanto que tenham sorte e depois tenham os resultados que merecem, que acho que eles têm. Fala-se muito num problema que, enfim, que já ultrapassa décadas e que ainda não encontramos solução, vamos encontrando e a Federação tem feito um trabalho excelente nesse sentido, particularmente a parte competitiva, que é fazer muitos torneios, mas o que é que falta para o ténis feminino para nós termos jogadoras no topo? Tens alguma ideia? Tu treinaste a Maria João, treinaste... Eu não sei. Vocês têm a ver com... Mesmo por trajeto, não sei, ou haver mais milhas na base, talvez. São perguntas que é preciso, não é? Não se respondem só de uma maneira simples, não é? Deve ter que haver mais milhas. Não sei se há milhas hoje em dia que gostam a jogar nos clubes. Os clubes precisam trabalhar bem, não é? Precisam reter os miúdos, depois precisa haver torneios. Há aquele circuito, sei lá, o circuito de Smash Tour foi incrível, não é? Fez, acho que é um formato incrível. Depois tem que haver também a ponto para os outros escalões. Eu não sei, será que há miúdas que chegam, não é? Primeiro a chegar e a ficarem na modalidade. Não é? Isso também é, claro, é sempre um papel da federação. Eu vejo isso porque nós, quem me dera, ter as lutas que se tem aqui, não é? No Coelho. Lá tens muito menos, não é? Muito menos. Nem há torneios, nem há rankings. Portanto, estamos mesmo estruturalmente a tentar. Mas também me pergunto a isso, pergunto porque é que, não é, as irmãs Jorge têm feito resultados, vejo-as muito na... ouço muito ou leio muito, uhum, não é, dos resultados delas, a Matilde, depois, não sei, deve haver gente muito mais qualificada para por si, mas não há grande razão, mesmo a Maria João ter pai a 102, é muito nova, também podia ter... Nós, nem há quase mulheres a jogar no Coito, não é, portanto... Mais uma vez, quem deu? Mas não sei, o formato está, o ranking está, a estrutura está até certo. Será que é mais na base? Será quando é que elas... pode de repente rebentarem uma miúda que leve, não é? Mas sim, isso não quer dizer... Não, o nível médio normalmente é o número de jogadores, não é? Ter um jogador a top 10 não quer dizer muito às vezes de um país. Que até pode estar a treinar nos States, ou não sei, não é? Seja lá um da Zâmbia ou do, sei lá, um país exótico, e a pessoa acha que, ou do Kuwait, e uma pessoa acha, não, o desporto não. O desporto, para mim, as referências é, ok, quantos jogadores é que há? E quantos jogadores é que há top 200 ou 500? E Portugal começou a ficar muito forte aí no masculino. O feminino, não percebo. Há torneios, há estrutura, deve ser mais na base. Acho que depois deve estar a ser esse trabalho. Há experiência, há treinadores competentes, não sei. Falaste aí há pouco de histórias e vivências e momentos. Fizeste muitos amigos no ténis? Amigos para a vida? Não, acho que não. Não tenho muitos amigos. Não. Tenho pessoas que gosto. É amigos, sei lá. Tenho pessoas que gosto muito. Tenho alguns amigos. Não falo com os pés 3 em 4 em 4 meses. Mas é como se estivessem juntos há muito sim, tempo, se calhar. Sim, há pessoas que gostam imenso, tipo Zé Nunes, sei lá, o Bernardo, o Fábio, o Manuel, sei lá, pessoas que gosto mesmo, e o Almeida, sei lá, os... Tenho amigos, são pessoas normalmente que conheci no ténis e... Mas nem foi internacionalmente, internacionalmente é giro, que às vezes vê-se alguém que não se vê há 20 anos, e eu tenho uma percepção, tipo, pá, até gosto bastante, pô, olha que giro, ou que vem, ou que... falam por outro jogador... Como é que falaste com o Tom Van Out? Foi teu parceiro Tom, durante... Tom em Maiorca, claro, sim. O Tom é um amigo, sim, sim, o Tom, lá está, eu acho mesmo defeito, portanto, eu não... sou propriamente defeito e ter sempre os amigos, mas somos os que gosto muito e estão lá, acho que aquelas pessoas que uma pessoa não fala durante 5 meses, mas depois parece não às vezes há... Não sei, é o meu feitio um bocado, sinto-me, dou-me bem também com... por isso é que me adaptei bem, por isso é que ao Kuwait eu senti, tipo, custou-me aqueles 14 meses, não pude viajar por causa da pandemia, quando cheguei, para não vi os meus filhos e a família, custou-me um bocado, mas depois, preciso de muito para estar assim, equilibrado, mas tem muita gente que gosta, mesmo Maiorca, treinadores, sei lá, uma pessoa vai conhecendo pessoas que respeita fica, e... Não.
amigos assim muito chegados, muito, mas todos do ténis, sim. Acho que sim. E chegamos àquela pergunta que faço a toda a gente, se vivias sem ténis? Vivia, mas não era a mesma coisa, acho. Claro que sim, mas... Não, mas o ténis deu-te muito? Pá, ténis é incrível, ténis é incrível. E depois eu percebo, tipo, ultimamente, uma pessoa vai ficando velha e pensa assim, porra, passei muitas, muitas horas da minha vida num corte. Tipo, um corte é um privilégio, não é? Tu vês hoje o paddle, que é muito... é negócio, não é? Um paddle, tu num corte ténis metes que é 2, 3 campos de paddle, metes 12 pessoas, num corte são 2 ou 4. Mas o privilégio que é, não é? O escritório de uma pessoa é num corte, normalmente com miúdos, a ensinar, a vertente, não é, quase educativa, no sentido de desporto, ao ar livre, não é? E, ou seja, é um luxo incrível. E por isso, sei lá, é um jogo que eu adoro o ténis, acho todo, né? As pessoas deviam jogar, queria que os meus filhos jogassem mais, pelo que te dá, não é? Porque é um jogo tão rico em tantas vertentes, não é só pela componente física, é tática, resiliência, disciplina. É muito fácil levar todo o desespero, não é? E por isso é toda esta exposição que eu acho que é muito importante. É um jogo incrível e como tirais também faz muito bem, sendo sempre com uma perspectiva, claro, minimamente saudável. Portanto, adoro ténis, adoro o jogo. Não, mas sim, claro, acho que via sem ténis não tinha sido uma vida tão interessante. Tão preenchida. Nuno, obrigado por dares a partilhar um bocadinho daquilo que foi a tua vida e do que está a ser. É um privilégio ter-te como uma das referências do ténis nacional. Eu tenho a certeza que quem assistir este episódio vai recordar muitas das vezes que te viu dentro de um corte, o Albatroz, um dos 4 mosqueteiros e uma das pessoas que dava mais prazer ver jogar. Obrigado, foi um prazer. Histórias. Muito boas memórias. E não só na Davis, na CTP, com o teu pai, tenho muito boas memórias dele também. E portanto foi um prazer, foi um gosto. Obrigado.